Nesse vídeo, eu trago dicas imperdíveis sobre peças atemporais que estão em alta agora e que vão continuar em 2025. Por isso, não saia daí, fique comigo até o final do vídeo para você não perder nenhuma dica. Eu sou Cíntia Lepaus e vamos conferir. Um vestido longo com detalhe em transparência o torna chique, principalmente na cor preta. Só que nem todas as ocasiões pedem looks assim. Ambientes informais com um toque de requinte pedem roupas mais despojadas. Nada que um longo com mangas compridas não resolva, principalmente quando se trata de longos monocromáticos. Os vestidos longos com mangas longas são peças atemporais que podem ser adaptados para diversas ocasiões, a depender dos acessórios e do ambiente que será frequentado. Um vestido midi com mangas compridas pode render looks chiques quando combinados com botas. Essa combinação nos permite brincar com diferentes estilos e criar looks únicos. Para um encontro romântico mais descontraído, um vestido midi com botas pode ser uma escolha charmosa. Os vestidos longos estampados com mangas longas são peças elegantes capazes de proporcionar um visual sofisticado e cheio de estilo. Eles podem ser perfeitamente usados em casamentos, coquetéis e vários outros eventos. Além de lindos, eles podem ser uma escolha elegante e diferenciada. Para um visual refinado, escolha estampas discretas e combine com acessórios sofisticados. Para jantares especiais, como aniversários, comemorações ou encontros românticos, esses vestidos são uma opção charmosa e requintada. Opte por estampas mais elaboradas e combine com joias delicadas para não carregar demais o visual. Para eventos noturnos, como festas, eles podem criar um visual impactante. Combine com sapatos de sua preferência que atendam ao seu estilo. Quem disse que devemos descartar nossos vestidos fresquinhos de verão só porque os dias começaram a esfriar? Nada disso. Esses lindos vestidos são capazes de render looks incríveis e cheios de personalidade e estilo. Basta usar a criatividade e fazer suas produções. Em lugares onde o frio é mais intenso, faça produções em camadas. É só jogar peças de sobreposição, como jaquetas, blazer, parkas, enfim. São inúmeras as possibilidades. Outra dica bacana são os acessórios, como lenços, cachecóis, meias e botas. E com certeza vocês terão looks incríveis para usar em dias frios, que sejam confortáveis e irão mantê-las aquecidas. E veja aí que lindo look com jaqueta de couro, super jovial e moderno. Os vestidos ciganinha com ombros à mostra estão em alta e continuarão fortes em 2025. Escolha modelos com babados e estampas delicadas para um visual descontraído. Os vestidos estampados são sempre clássicos de verão. Escolha modelos em tecidos leves para um look fresco e romântico. Vestidos com estampas florais são sempre bem-vindos em se tratando de verão, e não poderia ser diferente em 2025. Os vestidos numa modelagem mais solta são ideais para os dias quentes de verão. Escolha peças em tecidos leves e frescos, como algodão e viscose, para garantir conforto e movimento. Estampas tropicais, listras e padrões geométricos são tendência em 2025. Aposte em vestidos com essas estampas para um visual moderno e alegre. Se você já adquiriu seu chemise com estampas, listras e padrões geométricos, já pode comemorar. Eles vão continuar em alta no verão 2025. Esses elementos são clássicos da moda e costumam aparecer em diversas coleções de verão devido à sua versatilidade e estilo atemporal. Os chemises estampados podem ser usados como vestidos ou camisas alongadas. Ou seja, eles podem ser usados como sobreposição, dando aquele toque de charme ao seu look.
Os padrões geométricos como zigue-zague e formas abstratas são clássicos da moda que nunca saem de cena. Em 2025, é provável que esses padrões continuem sendo uma escolha popular para quem busca looks modernos e estilosos. E estas foram as dicas de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, não deixem de comentar e também de compartilhar com as amigas que curtem esse tipo de conteúdo. Beijos e nos veremos no próximo vídeo, se Deus quiser.